Olá a todos, como é que estão? Hoje eu venho partilhar com vocês alguns clipes do meu dia. Se querem ver tudo, é só continuarem a assistir. Amanhã começou com uma ida a Ponte da Lima, um passeio rápido, mas deu para aproveitar um bocadinho a cidade, que eu gosto muito. Tirei também algumas fotografias, como vocês estão a ver, e aqui já estava a chegar à cidade. Ponte da Lima, a vila mais antiga de Portugal. Tem zonas muito bonitas, que eu aconselho todos a irem lá ver. Aqui já estava a pé, já tinha saído do carro, estava a dar uma volta com a minha mãe pelas ruas. E claro que aproveitei estar com a minha mãe para pedir a ela para fotografar o look que eu estava a usar. A camisola é da Pullbear, as calças são da Bershka e as pulseiras que eu estou a usar em parceria com a Cristiana. Eu deixo os links em baixo. Quando cheguei a casa, antes do almoço, ainda estive no Instagram. Vocês podem ver aqui. Tem o link em baixo. Esta foi a fotografia que eu coloquei. Aqui estava a assistir a uns vídeos meus, porque primeiro assisto e depois é que edito. E aqui estava a editar. Corta. Fazer o almoço. Não é muitas vezes que eu faço, mas de vez em quando sim. E uma suadinha. E este foi o resultado final. Um prato bem dividido e a sobremesa. À tarde, continuei com o blog. Andei a ver os posts de outras bloggers. Normalmente eu faço sempre isso. Estive a responder comentários e a preparar posts, editar vídeos, responder e-mails. Ver vídeos. As opções são muitas. Aqui estava a ver na minha agenda o que é que eu tinha para publicar, o que é que não tinha e organizar. Selecionar as fotografias para pôr num post. E agora eu vou explicar o que é que aconteceu no dia. Até agora. Desculpem o meu ar descabelado, mas tive a tarde toda assim a trabalhar. Fiz o post para o blog, publiquei, partilhei e agora estou a editar um vídeo que está quase, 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 quase editado. Este vídeo que estou a editar agora, vocês podem dar uma espreitada dela, tinha mais de uma hora. E eu consegui pôr neste momento em 11 minutos. Ainda me falta colocar as músicas, essas coisas todas, mas em princípio em edição está em 12 minutos. 11 minutos continuam. Digo-vos, esta é a parte que custa mais um bocado. A pessoa tem que andar a puxar daqui e puxar dali para ver se o vídeo não fica muito grande. Porque também não quero que vocês fiquem a aturar e depois cansam-se de mim. Desculpem, qualquer coisinha. Mas deixem-me nos comentários se acham que os vídeos estão a demorar muito tempo ou alguma coisa. Se não estão a perceber bem os vídeos, digam-me tudo nos comentários, a sério. A vossa opinião é muito importante para mim, para eu também conseguir melhorar e fazer as coisas como vocês querem e como eu achar que deve ser, claro. Bom, vamos continuar a ver o meu dia porque ainda são 5 da tarde. Não pode ser que haja para aí coisitas para ver. Continuando no Facebook, comunicar com as pessoas. E estava a editar. E aqui já estava na minha rotina da noite, a retirar a maquilhagem. Desta vez com estes de maquilhante da Nivea. Então, meninas, vim finalizar este vídeo. Já é quase meia-noite.
Já estou com uma banhinha tomada, pronta para ir me deitar. Agora vou utilizar estes produtinhos, que são os que eu uso todos os dias, creme reparador de oleosidades, e agora tenho que usar todos os dias o biofilm para ver se trata aqui de uma queimadura que eu fiz. Eu sempre vou deixar aqui tudo. Bom, espero que tenham gostado de acompanhar o meu dia. Foi um dia em grande, amanhã em Ponte Lima, à tarde aqui por casa a trabalhar para o tudo como eu indiquei. Bom, beijinhos, até o próximo vídeo. Não se esqueçam de clicar em todos os links que estarem em baixo. Beijinhos.